Promoção de atividades extracurriculares. A série incentivava os jovens a se envolverem em atividades extracurriculares, mostrando os benefícios dessas experiências. Eventos de caridade: O elenco frequentemente participava de eventos de caridade, usando sua popularidade para apoiar várias causas. Dinâmica familiar: A dinâmica familiar dos Baster foi um dos pontos fortes da série, retratando uma família unida e amorosa. Exploração de temas psicológicos. A série abordou temas psicológicos, como autoimagem e pressão dos pares, de maneira acessível para os jovens. Influência no design de interiores. O design de interiores dos cenários influenciou a decoração de quartos de adolescentes, com muitos fãs recriando os ambientes em suas próprias casas. Música original. Além das músicas populares, a série também apresentou música original, contribuindo para a trilha sonora memorável. Exploração de tecnologia: episódios frequentemente exploravam o impacto da tecnologia na vida dos adolescentes, refletindo mudanças culturais. Histórias inspiradoras de superação: muitas histórias da série inspiraram os espectadores a superar desafios em suas próprias vidas. Representação de problemas reais. A série não hesitou em abordar problemas reais enfrentados pelos adolescentes, oferecendo uma abordagem realista e compassiva. Promoção da criatividade: A série incentivava a criatividade e a expressão artística, especialmente através do personagem de Raven. Impacto cultural: As visões da Raven teve um impacto cultural.